pacotinho. Meu pai falou. Ai, ai, ai. Eita, tá ficando bom. Eita. Ei, agora eu vou pegar esse pouquinho, porque eu vou ficar só pra cima. Não, isso aqui, pimenta de chanelinha. Tá bom? Viu o chanelinho caindo? Ai, então. Tá. Ah, tu pediu. A mamãe tem uma cadê pra mim? Não pode comer porque tá com ele. Você tá cheio de papá. Tá cheio de menino e papá. É você que faz xixi? É você tá muito pesado e eu tô com medo tá longe, tá? Aí ele tá sujo ainda. Não é porque eu tenho minha filha não limpa esse se limpar. Pode limpar você para eu fazer um papá. Ah, pera ali, tá? Ainda não pode ver, ó. Tá muito mole. Aqui, bota a mão aqui, tá muito mole. Não, bota só o dedo. Aqui, ó. Viu, tá mole? Hoje eu vou fazer melhor, mas eu vou ficar de outro banho com a pele, aí vou fazer felinha. Felinha, né? Feijão e alheio. Não! Porque eu tô assim, ó, mexendo com neguinhos. De carne e peixe. Ponto. Quer ver, coi? Não, isso aqui, coi, tu quer ver, ó? Cortou? Ó. Cortou. Pode vir com esse. Pode eu jogar fora, não vamos? É uma delícia. Quero mais. Por favor. Um pouquinho. Bem, pera ali. Aí no meu copo tá aqui, ó. Eu deixei um pouquinho.